Jack Noir tá de volta, real, oficial, né? Mas será que é a mesma pessoa? Será que ele foi remendado e aí voltou pro Seven? Ó, o showrunner deu a resposta pra isso e eu vou compartilhar tudo agora com vocês, hein? Uma coisa é certa, aquele Black Noir morreu. E esse novo? Vou explicar tudo pra vocês agora. Vem comigo que a mente vai explodir, vamos lá. Mestrantes, Peter aqui, viajando ainda, não reparo no cenário diferente não. Bom, a gente que é nerd, a gente sempre escuta um ar de algum showrunner sobre alguma série, vai lá, traça um monte de teoria, isso é normal, né? Isso é bom pra exercitar com o cérebro, eu gosto disso pra caramba, deixa memória boa pra caramba, e eu preciso, minha memória tá complicada ultimamente. Só que às vezes, cara, o produtor da série não tá escondendo nada nas entrelinhas. Às vezes o que ele fala é só aquilo mesmo. Ou seja, ele entregou tudo, não precisa nem de teoria, entende? E dessa vez, com a vol do Black Noir, a resposta sobre quem tá usando o uniforme pode ser mais simples do que parece. Tipo, não precisa de teoria. Então vem comigo agora que eu vou destrinchar o que, que o showrunner de The Boys falou sobre o Black Noir. E vou também lançar um pouquinho de teoria pra vocês, pra gente juntar tudo. Mas antes, capricha nesse like. Prova pra mim que não importa onde eu esteja, vocês estão comigo também, pra gente sempre falar sobre nerdice. Bom pra caramba, galera. Pô, obrigado, vamos lá. Bom, galera, o Black Noir não é um tipo de cara que morre fácil, ok? Quem lê os quadrinhos sabe disso, a gente sabe disso. O cérebro dele foi arrancado da cabeça dele na luta lá contra o Soldier Boy e mesmo assim ele voltou e serviu a VOD por anos. Eu sei, ele não voltou 100%, né? Os melhores amigos dele lá, porra, eram bichinhos animados. Mas, basicamente, ele tava com a mente dele totalmente danificada. Mas mesmo assim ele serviu por muito tempo como o soldado principal do Stan Edgar. E tipo, ele era o plano B do Stan Edgar naquele momento. Era como se fosse um ninja secreto dele. Vocês lembram quando ele tentou matar o Butcher? O Stan Edgar estava completamente no controle do Black Noir naquele momento. Só que na terceira temporada, o Homelander matou o Black Noir. Foi meio que o fim do personagem, que no final das contas não conseguiu a vingança que ele mesmo queria. Mesmo assim, Black Noir tá de volta e apareceu nos trailers, inclusive vai ser interpretado pelo mesmo ator, o Nathan Mitchell. Ah, Peter, então o Black Noir não morreu? Bom, isso fica um pouquinho confuso pra gente, se a gente parar pra pensar, né? Só que o showrunner explicou como é que vai ser essa mudança. Aquele Black Noir que a gente conheceu, aquele lá foi morto pelo Homelander, ponto. O Eric Kripke, o showrunner, ele deixou claro aí em várias entrevistas, aquele Black Noir morreu, ponto. Tipo, o cara não tem por que mentir. Mas não é a última vez que a gente vai ver o Black Noir como super-herói. O showrunner, o Kripke, ele também falou que o Nathan Mitchell vai voltar pra quarta temporada. Mas ele vai interpretar um personagem completamente novo. Um personagem novo usando o uniforme do Black Noir. Pô, tipo, é confuso pra caramba isso, né? Bom, isso é porque faz parte do mistério que eles querem trazer pra série. Aí cabe a gente tentar descobrir isso aqui. O próprio Nathan Mitchell, né, o ator do Black Noir, disse que eles vão seguir por outro caminho. Né? Não é o que a gente tá acostumado a ver ele, não. Se antes o Black Noir era um cara silencioso, obscuro, o de agora vai ser o contrário. E pra confirmar isso, o Eric Kripke falou que essa nova versão do Black Noir vai ser hilária, vai ser mais interessante que o antigo. Pô, vai ser hilária e tal, né? Mas vamos pela lógica, galera. O Black Noir foi morto pelo Homelander, certo? Ok, morreu. Nada que o roteiro não resolva com um ferimento lá e trazendo o Black Noir de volta à vida. Ainda assim, o Homelander teria que aceitar esse novo Black Noir. Então existem duas possibilidades aqui. A primeira é que esse novo Black Noir é um personagem completamente novo, que vai ser interpretado sim pelo Nathan Mitchell de novo, mas que talvez quando ele tirar a máscara vai ser um cara diferente. Um cara diferente. Ou o Black Noir ainda tem o mesmo corpo, mas a personalidade é completamente nova. Ele poderia ter alguma mudança de padrão por causa das loucuras da cabeça dele lá. Quem sabe dessa vez ele poderia ser tipo a versão Deadpool do mundo de The Boys. Tipo, bem mais maluco que era antes, só que falando. Só que como um cara, pô, tipo, todo ferrado, cheio de traumas, mudaria completamente a personalidade dele. Indo de um cara silencioso, como a gente tá acostumado, para um cara hilário, né, como ele falou. Bom, agora em The Boys a gente tem a Kate. A Kate poderia fazer esse novo Black Noir ter uma personalidade nova. Além disso, ela poderia também fazer ele esquecer o passado brutal que ele teve lá e curar os traumas da cabeça dele. Já pensou isso? Tipo, ele ficar totalmente são? Ok, isso aí é teoria. Falei pra vocês que já tem teoria também, né? Mas vamos focar aqui no que o showrunner diz, que isso é bacana. Abre aspas. Definitivamente, não é a última vez que vemos Black Noir como um herói. Só que o cara que estava dentro do uniforme preto da terceira temporada, ele se foi. Mas temos Nathan Mitchell interpretando um personagem realmente interessante e hilário que usará o uniforme na próxima temporada. Se for levar tudo que ele falou, pé da letra, pô, o Black Noir foi dessa pra uma melhor aí, né? Com corpo e tudo, acabou. E você deve estar se perguntando, pô, se não é o mesmo cara, por que que é o Nathan Mitchell ainda, que ainda vai interpretar o Black Noir, né? Simples, o Nathan Mitchell é o Black Noir, mas o rosto dele nunca foi ligado ao personagem na série. Quem deu o rosto pro Black Noir foi outro ator. Foi o Fritz Cleveland's Destiny, né? Uma versão muito mais jovem do personagem. Nunca mostraram o Black Noir atual sem máscara. Presta atenção, o Homelander poderia ter tirado a máscara do Black Noir e mostrado o Nathan Mitchell, todo arrebentado, com cicatriz, a cara toda ensanguentada lá, queimada.
Mas não fizeram isso. Ele morreu com máscara e tudo. Ou seja, tudo leva a crer que o primeiro Black Noir, que chamava Irving, né? Morreu mesmo. E agora o Nathan Mitchell vai interpretar um personagem completamente novo que vai assumir o manto lá, né? O uniforme do Black Noir no Seven. Eu fico feliz pela toa, né? Pensa que chato ficar interpretando um personagem que, pô, fica o tempo todo com máscara, né? Não fala nada, ainda morre. Como que o cara prova que ele é que tá ali realmente sendo? Mãe, olha, pai, olha, sou eu ali. Como? Como é que você vê que é você? Pô, poderia ser qualquer um, né? Agora, finalmente, ele vai ter essa oportunidade. Mas me diz aí, será que esse novo Black Noir vai ser o Deadpool de The Boys? Será que quando tirar a máscara vai ser outro ator? De repente, um tal de Homelander? O que vocês acham? Já pensou ele? O cara Deadpool cheio de piadinha, né? Pô, seria maneiro, né, galera? O que vocês acham? Seria uma referência maneira também, né? Já vai comentando aqui embaixo o que vocês acham disso. E não esquece, capricha no like, metralha, mas se inscreve no canal, né? Vocês percebem que não importa onde eu tô. Onde eu quero sempre estar trabalhando com vocês. Quero sempre estar passando informação pra vocês. Porque, ó, tá aqui na veia, galera. Eu gosto demais de estar aqui com vocês. Se inscreve, ativa o sininho. Tô voltando em breve. Valeu, galera. Fui!